Cara, não morre. Não sei, já morri. Eita, mano. Caralho, olha tanto que morre aqui na torre. Eita porra, caralho! Coisa Não mais. matei nem 10, o cara já ganhou, velho. Matei mais. Coisa mais. Olha, só foi meu mal, tá ligado? Eita, mas já ganhei. Engraçado. Caralho. O GG só pra ti. É nem graça, velho.